Olá, meus amores! No vídeo de hoje nós temos a pergunta do ateliê do cabelo Sandra Fernandes perguntando como tirar o brilho da micropele. Então, gente, eu tô inaugurando esse quadro que é respondendo perguntas de vocês, né? Que vocês enviam nos comentários dos vídeos, que é uma forma de interação e também ajuda a crescer o canal, uma vez que eu terei mais conteúdo de gravação através de perguntas que vocês vão me mandando e que eu posso estar respondendo aqui para vocês em formato de vídeo. Então, gente, para tirar uma dúvida principal sobre isso, nós temos que entender que o material que é utilizado para a fabricação da micropele, normalmente ela vem com seu próprio brilho, né? O silicone. Nós temos aqui no mercado vários tipos de silicone que é utilizado para confecção de micropele, e todos têm esse brilho natural que é próprio do silicone. Quando você compra na internet a micropele pronta, normalmente elas vêm em um talco, né? Em um pó mineral, um pó translúcido que ajuda a retirar um pouco desse brilho. Mas se você lavar a peça, esse brilho ele vai estar intacto sobre a peça, o que é normal. Agora sim, se tiver incomodando você esse brilho quando você for injetar o cabelo sobre essa micropele, ou se você for fazer de forma manual para não ficar aquele couro cabeloso muito brilhoso, aí você pode estar utilizando a técnica que eu utilizo de colocar verniz, que eu vou estar mostrando logo aqui para vocês o tipo de verniz que eu utilizo. Você pode estar utilizando esse verniz na parte superior da micropele, como também vocês podem estar utilizando na parte interna. Qual é a função desse verniz? A função desse verniz é preservar a peça para que ela tenha uma durabilidade melhor. E o principal, vocês podem estar utilizando ela para retirar o brilho da micropele. E aí vocês vão estar utilizando o verniz fosco. Logo após a confecção dessa micropele, vocês observam que ela não fica com tanto brilho. Mas tem gente que não gosta, prefere que ela fique totalmente fosca, imitando de forma mais fiel um couro cabeludo. Mas isso vocês podem estar utilizando outro tipo de micropele, né? Sem ser de silicone. Tem micropele que ela é à base de acetato, que eu não gosto muito porque ela fica muito rígida. Eu prefiro da forma tradicional, que é feita com tule e o gel apropriado para micropele. Bom, neste caso eu estou utilizando o verniz da Tech Bond de uso geral. Ele é maravilhoso, ele tem uma excelente cobertura, uma ótima durabilidade, e o que eu indico para vocês é estar sempre utilizando o verniz fosco, porque ele vai tirar todo esse brilho, deixando a peça bem neutra, entendeu? Que ela não vai ter esse efeito translúcido quando a luz bater, porque o brilho é uma reação da luz, né? E tem um resultado maravilhoso. Eu tenho a plena certeza que vocês vão gostar dessa dica. O produto vocês encontram na internet ou em qualquer loja de produto de artesanato, e eu tenho a plena certeza que vocês vão gostar. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado por estarem aqui comigo. Mandem mais perguntas. E é isso. Tchau, tchau.